Ladrões foram flagrados furtando envelopes de caixas eletrônicos em uma agência bancária no centro de Pará de Minas. Dois deles foram perseguidos durante a fuga e acabaram detidos. Um terceiro criminoso ainda não foi localizado. Dois motociclistas perseguem um homem na tentativa de contê-lo. De acordo com a PM, o rapaz que está em fuga é um dos assaltantes que entraram na agência da Caixa Econômica de Pará de Minas e invadiram a parte interna dos caixas eletrônicos para roubar os envelopes de depósito. Forçaram as portas dos terminais de autoatendimento, que ficam na parte de trás, e de lá estavam subtraindo envelopes, aqueles envelopes para depósito bancário. Quando o tesoureiro do banco foi recolher os envelopes, deu de cara com os bandidos. Eles se assustaram e saíram de dentro, né, da agência correndo. Nessa fuga, passantes, né, transeuntes, testemunhas, indicaram à Polícia Militar quem seriam. A polícia conseguiu prender dois assaltantes, o que foi perseguido pelos motociclistas, e este homem de camisa preta, que também foi contido pelas pessoas que passavam na rua até a chegada da PM. A mochila com os envelopes foi recuperada. Ainda de acordo com a Polícia Militar, os dois homens se encontraram em Belo Horizonte, onde arquitetaram o roubo à agência de Pará de Minas. Um deles é de Ituiutaba, o outro de Montes Claros. O terceiro envolvido conseguiu fugir e está sendo procurado. Estamos de posse das características e, com essas características, as guarnições, tanto da Polícia Militar, tanto da Polícia Civil, que chegaram aqui rapidamente, estamos em rastreamento. Então, a gente espera em breve, né, estar com esse terceiro em mãos